Oi pessoal, olha como estão. Vocês conseguem imaginar o que eu vou contar hoje? Adivinha só, eu ganhei uma atividade da minha escolinha, então eu vou ter que plantar uma mudinha de flor. Vamos lá? Mamãe, pega pra mim. Olha pessoal, uma mudinha, tá linda? Eu ia morrer um pouquinho, então tá quase morrendo, mas eu vou plantar, pegar minha florzinha e ela vai ficar linda. Eu vou mostrar pra vocês. Vou plantar. Hoje eu vou começar com minha plantinha aqui dentro. Agora eu vou encher de terra. Depois encher para terra. Pra eu plantar de outras cores, bem lindas. Fazer um jardim de casa lindo, colorido, cheio de flores. Ai, que lindo! Prontinho, pessoal. Agora eu vou lá na minha florzinha. Eu acho que eu preciso de mais água. Mãe, pega mais água. Agora eu vou dar um banho na florzinha. Agora eu acho que ela precisa de pegar um solzinho. Para ela aquecer